Boa noite a todas e todos. Primeiro, eu queria agradecer o convite da, da Fundação, em nome de Breno. É também é um prazer estar dividindo na mesa aqui com o Tiago, com a deputada Dandara e com a Ana Flávia. É um prazer conhecer vocês e discutir é, esse tema tão importante da comunicação. De primeira coisa, assim, sempre quem trabalha e pesquisa com comunicação e tecnologia sempre é... É, alvo da tecnologia e eu não sabia ligar o microfone né? sempre, toda vez que vai falar sempre acontece uma coisa desse tipo. E bom, é, algo que eu sempre começo é, falando falando para os meus alunos em relação à comunicação digital é que a gente tem que ter dois tipos de atitude com a comunicação digital, especialmente as tecnologias e redes sociais, enfim esse novo tipo de mediação automatizada, algorítmica primeira, claro, parece ser mais óbvio evidente, que é estar tá sempre atualizado, atualizada, estar tá nessa coisa up-to-date. A segunda atitude pode parecer com, contraditória, mas é complementar, que é fugir de um certo presentismo das análises em comunicação digital. A gente não dá para é, ficar sempre vendo aqui agora, da mão para a boca, como se desenvolve, como é estruturada... A comunicação digital, as formas de sociabilidade que ela permite, as lutas políticas que se dão na, na, na comunicação digital e nas redes, e a produção de subjetividade, o sujeito que também é moldado a partir dessa comunicação. Por que eu falo isso? Para a gente fugir um pouco de um certo paradigma transmissivo da comunicação, que às vezes a gente é pego é, simplesmente nele, como se a comunicação fosse apenas. É, relatar, transmitir uma ideia e não construir um tipo de realidade, construir um tipo de mundo a partir da comunicação. Claro que eu sou jornalista de formação, comunicólogo, puxa a sardinha também para o meu lado. E aí, nesse ponto, porque eu falo que tem que ter essas duas atitudes? Né? Tanto, claro, ficar sempre atualizado as mudanças, do que, é que está acontecendo, mas também fugir desse, dessa análise presentista e imediatista. Porque a comunicação, em especial a comunicação digital e das redes, ela está sempre em mudança. Então, para a gente fugir de uma certa desorientação que acomete a cada novo formato, a cada nova virtude, a cada novo valor, a cada novo tipo de comunicação, de conteúdo que ali é, está sendo transmitido, é muito necessário a gente recuar um passo atrás e se situar pensando. Justamente, que tipo de formas, que modos de sociabilidade e, de novo, de construção de sujeito e de subjetividade que essas redes estão produzindo. E aí, é, fico feliz que, recentemente, viralizou uma fala da professora Marilena Chaui. Talvez algum, algum, alguns de vocês tenham visto, falando uma nova subjetividade. É, na entrevista no, no programa do Leandro Demori. Na EBC. Na eu vi no TikTok, tenho que dizer que eu já vi no corte do TikTok essa fala dela. E esses problemas, é, porque eu falo que não é uma questão transmissiva apenas, né? é uma questão de uma certa moldagem, informar um certo tipo de dar forma aos sujeitos contemporâneos que essas redes produzem. Não é só uma questão do algoritmo, do conteúdo que ali está circulando, mas o que a gente chama da própria arquitetura dessas redes sociais. Ao contrário de um primeiro momento, né, que aí também tem um certo essencialismo, e isso eu falo no, no teu imediatismo, dizer que a esquerda é ruim na comunicação digital, na internet a direita e extrema-direita é boa. Se vocês vão lembrar, 20 anos atrás, com o começo da internet dos blogs, a esquerda dominava. Era a época dos, dos blogueiros sujos. Né? Tinha até adversário que chamava nesse tipo. E a direita patinava. Então tem uma certa mudança, especialmente na, na, nas redes sociais, na forma como ela é construída que provocou essa transformação. E aí claro, os problemas eu não vou me deter aqui até porque o tempo é pouco, mas eu acho que a professora Marilena, ela já coloca de uma forma muito boa. É um certo hiperindividualismo, hiperpersonalismo das redes sociais. Resumindo de algo que fica todo mundo consegue entender de uma forma intuitiva você tem um perfil. Ao contrário de blogs, de comunidades, que antigamente é ocorriam outras redes sociais, que eram assembleias permanentes que as pessoas discutiam temas, hoje em dia o que, é que a gente tem é um perfil de uma rede social em que a sua figura né, pessoal, né, a sua, o indivíduo está ali presente. E é esse indivíduo que está ali disputando é, atenção e visibilidade com os seus semelhantes. Então, ao contrário de uma ferramenta de comunicação, de solidariedade, a gente tem uma ferramenta de competição e de. É, Massagem ao ego, a um certo narcisismo, enfim, preciso disputar atenção com outros, especialmente com o meu semelhante. Mas, bom, há esse indivíduo que eu chamo de hiperindividual, ou esse hiperindividualismo, hiperpersonalismo, tem também uma característica de ser dessa gênero, de serem hiperrelacionais. O que é que eu quero dizer com isso? Acadêmico, não é falando palavrão. É que a maneira como o algoritmo, né, esses sistemas algoritmos, eles vão direcionar conteúdo é... Por exemplo, Ana Flávia gosta de uma coisa A. Eu também gosto de uma coisa A. Se a Ana Flávia gostar de B, o algoritmo vai entender que eu tenho uma grande probabilidade de gostar de B também. E vai me direcionar esse conteúdo. Ou seja, não só sou eu, Paulo, que está ali, mas é um certo compositório de gostos e preferências e conteúdos que já viram anteriormente, que vai me direcionar aquilo. Então, nessa parte não tão visível, eu sou um compositório de pessoas parecidas comigo e aí é uma das pistas em que a comunicação de esquerda pode é, florescer nessa rede. Claro que tem, vamos dizer, esse pecado original, essa forma estrutural que joga contra a gente, que de fato é, enfim, um estímulo a, essa, a esse personalismo, a esse hiperindividualismo. Mas quando eu falo hiperrelacionalismo ou, ou essa, esse caráter hiperrelacional, quero trazer um exemplo que é, enfim, trazer um exemplo recente que é o é, mobilização contra a jornada 6 por um. O que é que aconteceu? Ainda tendo um personalismo, ainda tendo esse caráter super individu é, individual, eu vou pegar pra, especialmente a mobilização que, que o, o, o local foi o TikTok. Quando começou a bombar, a viralizar essa comunicação, o que é que aconteceu? Um monte de vídeo de pessoas comuns, usuários comuns, sem ser pessoas com grandes seguidores, passaram a gravar vídeo contando a sua rotina, contando com o estudiante, era essa rotina de trabalho, essa jornada de trabalho, né? familiares falando também que não tinham tempo de ver seus outros familiares, os filhos, os pais, etc. etc. Aí passou a bombar. Esse algoritmo do TikTok ali funcionou quase como uma espécie de anti-coach, anti-influencer, colocando não só uma pessoa para falar sobre aquilo, mas várias pessoas, mobilizou várias pessoas, a falarem sobre um determinado tema. E aí eu posso trazer também outros exemplos, como, enfim, a pele do estupro ou a, a, aquela, aquele projeto de lei de privatizar as praias, né, que organicamente também as pessoas começaram a falar sem ter um certo... Influência. Começou a desinfluência, Luana Piovani, etc., etc., mas as pessoas começaram a produzir conteúdo próprio sobre um determinado tema. Então aí vai uma primeira pista... Ainda que jogue contra essa característica de construção de perfil, né, dessa mediação através de perfis que a gente usa na rede, pode, pode soltar, né, pode disseminar conteúdo, mobilizar politicamente a partir de algumas pautas e trazer as pessoas para falar. Eu lembro muito numa entrevista da presidenta Gleise que ela falou que enfim a comunicação digital é justamente essa questão de uma assembleia permanente conseguia fazer uma assembleia permanente. De fato. É, o desafio aí e aí eu acho que é uma pista uma primeira pista aqui é trazer é, as pessoas para debaterem para colocarem seus suas seus, suas né, opiniões mas também suas vivências acho que essa, essa questão da jornada 6 por 1 ou contra a jornada 6 por um mostrou bastante enfim por mais que é, Vai passar ou não vai passar, já está presente na sociedade um debate de jornada de trabalho. Ela conseguiu, conseguiu muito também, claro, com certo personalismo, com certo, essa característica, influência individual, mas ainda trazendo para a sociedade toda, né, para as pessoas comuns, os usuários comuns, então um certo anti-coach é, a maneira de disseminar seu próprio conteúdo. E aí eu passo para o segundo tópico, que eu sempre digo, desconfiem. De quem tem uma fórmula mágica de como é, usar as redes, ou como trabalhar as redes, ou como, enfim, disseminar conteúdo. Justamente, e aí eu volto para a questão do presentismo, essas redes estão em constante mudança. As big techs, essas redes proprietárias, elas podem mudar as formas, os algoritmos, enfim, a maneira como o conteúdo é disseminado e direcionado e a gente não ficar sabendo. Então, claro, tem alguns parâmetros, algumas né, formas de se colocar aqui você vai testando e vai percebendo e é de, de, de fato. Mas quem disser tem uma fórmula mágica, uma bala de prata para chegar no, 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 é, na sociedade e disseminar o conteúdo que a gente quer, desconfie. Desconfie porque eu, eu falo, né, enfim, baseado em outras autoras e autores, que é, a internet a comunicação digital ele virou um ambiente de testagem total. As pessoas estão sempre testando. Não existe como na comunicação de massa, né? sou jornalista também, além de pesquisador, você fazer um bom roteiro, uma boa matéria e saber que aquela qualidade, aquela virtude era boa e, enfim, poderia ser boa pela qualidade, poderia ser um sensacionalista. Se eu quisesse pegar mais público, saberia mais ou menos qual o alcance e qual a disseminação que aquilo teria. Na comunicação digital, isso não existe. Existem, claro, os parâmetros, não é nada é sempre novo, mas vai esse ambiente de uma testagem total. Ou seja, as redes e a internet viram um certo laboratório social. E aí eu pego outro exemplo para ilustrar. Enfim, inevitável falar, né? falei um pouco anti-coach, mas foi o que o Pablo Massal fez no começo da campanha em São Paulo. Vocês vão lembrar que ele é, dava dinheiro, remunerava seguidores dele que conseguiam disseminar mais vídeos. Eram os 30, 30 cortes. E tinham mais visualizações, ele remunerava XYZ. Claro que foi muito focado o flagrante e, claro, crime eleitoral disso. Mas o que pouco foi dito é que ele produziu inteligência aí. Né? Os usuários dele faziam a hashtag o prefeito e aí ele conseguia nesses 30, ele diz ele que botou mais quatro mil pessoas para fazer aquilo ele não precisou contratar nenhuma agência de marketing nenhuma agência de publicidade ele não precisou fazer nenhum grupo focal gastar dinheiro gastar tempo para saber qual mensagem qual tipo de forma de conteúdo poderia bombar melhor ali numa campanha eleitoral ele simplesmente terceirizou é, essa forma de produzir conteúdo de novo Pode se falar, nesse hiperrelacional, e aí produziu uma inteligência justamente de que tipo de mensagem, qual formato, qual conteúdo ele poderia ser utilizado ali. Ou seja, ele transformou a internet e as redes sociais num laboratório eleitoral. E previamente já sabia esses conteúdos. O que é que eu quero trazer dessa segunda pista? Aproveitar esse caráter experimental, laboratorial das redes, para testar né? comunicação antes de. Né, esse formato clássico de vamos, enfim pensar e produzir qual é o melhor conteúdo, qual é o melhor formato antes de colocar no mundo que a rede social né, e a comunicação digital nos permite é a gente testar justamente é, esse tipo de conteúdo, esse tipo de formato a comunicação no mundo no mundo real, vamos dizer assim né, nesse mundo no mundo presente. não perder tempo pensando qual seria de fato a comunicação ideal? É, claro que aí a direita, a extrema-direita, tem uma grande vantagem de não ter limites e, e enfim, moral em fazer isso, mas eu acho que dá para ter uma brecha de tentar qual tipo de comunicação, qual tipo de formato, qual tipo de conteúdo a gente também pode é, conseguir fazer e tentar fazer nessa disputa. Acho que é isso e, tempo, tempo rápido, a gente conversa mais nas perguntas. Muito obrigado.